Sou o Afonso Menino. Neste vídeo vamos falar como dar vida longa ao seu pandeiro. 4 dicas. Nunca expor o seu instrumento em calor excessivo. Ou seja, deixar ele no sol diretamente, esquecer o seu instrumento no carro, pode danificar a sua pele e pode danificar a sua madeira. Segunda dica. Sempre que terminar de tocar, ou você não vai tocar mais, ensaiou, exercitou, tá? Sempre solte a tarraxa do seu instrumento. Por quê? Se ele pegar muito sol ou muito calor, ele, de novo eu estou falando, ele pode danificar a madeira e pode danificar a pele. Terceiro toque. Guardar sempre em lugar arejado. Por que isso? Se você deixa num lugar com muita umidade, isso também danifica o seu instrumento. Quarto, tocar sempre o seu instrumento. Se você gostou desse vídeo, curta e compartilhe com seus amigos. Até o próximo vídeo.